Olá, meninas, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu vim gravar um vídeo que vocês têm pedido muito pra mim. Fora o tour pelo meu quarto, não é esse ainda. Vim gravar o tour pela minha penteadeira, que já tá tudo prontinho, organizadinho. E ela faz parte do meu quarto, né? Então já tá saindo uma partezinha aí pra vocês. Em fevereiro ele vai tá aí, eu prometo pra vocês. Então, se você é a primeira vez que você vem aqui no meu canal, pode se inscrever e ativar as notificações, porque, como vocês podem ver, eu tô indo na Disney e eu vou gravar vários vlogs. Para os vlogs, vídeos de comprinhas, então vai sair muito vídeo novo por aí. E eu espero que você goste deste vídeo. Bora lá! Bom, pessoal, então vamos começar. Aqui é a visão geral da minha penteadeira. Dá pra ver aqui a cadeira? Bom, a minha cadeira é esse acrílico transparente, muito fofa. E aqui fica a minha bolsa, eu não tirei ela pra gravar, porque realmente ela fica aí todos os dias, que eu usava bastante. Então eu simplesmente deixo ela aí. Então vamos começar aqui por cima. Aqui eu tenho esse porta-colar muito fofo, que é muito bom, porque aí os meus colares não embaraçam nem nada, então tem vários aqui. E aqui tem o meu porta, um porta-anel, assim, que é ótimo, porque às vezes quando um anel tá um pouco mais enferrujado, não enferruja o outro e vai. Isso aqui é um DIY que eu fiz aqui em casa mesmo. Peguei uma tampa de uma caixinha, que eu não usava, pintei ela desse lilás, assim, colei esse adesivo, aí peguei uma caixinha de batata, envolvi ela com esse tecido e colei essa caixinha aqui, então ela não sai. Peguei um copo de vidro, coloquei esse monte de parolinhas também. Coloquei ele aqui e coloquei meus pincéis. Então ficou mais ou menos assim. Ó, aqui tem algodão, aqui tem esses pincéis. Aqui tem alguns perfuminhos, né? Vamos numa miniatura. Aqui tem uma caneta de cachorro. Outro porta-anel que é muito fofo, gente, que é uma torre Eiffel, então você coloca alguns aqui. E aqui a gente tem uma borracha perdida. E aqui fica meu celular. Aqui tem esses cupcakes. Esse aqui eu guardo umas tranqueiras. Tem uma bala, tem presilha pra prender microfone. Tipo, tem tênis. E tem um colar, tem umas besteirinhas assim que eu guardo aqui dentro. E nesse outro tem só um chaveiro. Então é basicamente isso. E eles são super fofos. Esse aqui eu pintei. Tipo, eu ganhei um kit pra você pintar. E nesse lado tem só o meu lixo, que é muito fofo. E essa luz que eu já mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas da China, que quando tá escuro, esse sensor ele liga, ou então se nem me preocupar e ligar. Bom, pessoal, agora vamos pra esse lado das gavetas. Aqui tem só o negócio da net e de DVD. Então, a primeira gaveta, gente, eu guardo todos os meus batons. Sim, eu tinha bastante espaço, então eu deixei todos eles aqui bem organizados. Então tem um monte de batons. Se vocês quiserem que eu grave um vídeo mostrando todos, eu posso, mas deem uma olhada aí, ó. Vou passar devagarinho pra vocês verem. Aqui eu guardo um pouco mais de gloss, tá vendo? Tipo, um pouco diferente, sabe? Esse aqui tem mais gloss. E tem esse que é de cupcake, que é muito fofo. E aqui tem uns espelhinhos, tem umas duas bolinhas, uns três. E pincelzinho pra se espalhar. É basicamente isso que eu guardo na primeira. Vou passar na segunda gaveta, é uma coisa meio de tranqueira. Aqui eu guardo todos os carregadores, tipo, que eu tenho, que eu coloco aqui, simplesmente pra ficar mais fácil. Fica meio bagunçado essa parte, então não ligue, tá? Aqui tem uma caixinha que simplesmente tem um glitter, que é lindo. Essa tem um glitter, que ela é aveludada dentro de rosa, então é muito fofa. Tem aqui também, tipo, um negócio que eu dividi na gaveta pra colocar outras coisas. Mas eu queria colocar essas caixas, então eu tirei. Aqui tem um outro carregador, que era de um celular antigo, mas serve pra minha caixinha de som, então eu deixo aí. Aqui tem minha chave. Uma caixinha vazia. Aqui tem uns negócios, tipo, pra colocar, sabe, cartão, essas coisas, são fitinhas. Aqui tem um card de identificação. Aqui tem uma flor. Aqui tem uns elastiquinhos, uma caixinha de música. É basicamente isso na segunda. Na última gaveta, gente, tem todas as minhas bolsas. Eu guardo todas elas aqui, porque antes elas ficavam penduradas e era uma bagunça. Então aqui tem todas, tem organizei meio que por cor. E se vocês quiserem, eu posso gravar um vídeo mostrando todas elas. Tem carteira também, tem tudo aqui. Então se vocês quiserem, é só comentar aqui embaixo. E também tem esses panos que eu uso pra limpar óculos, que eu sou muito chata com óculos. Então já deixei um monte aqui, assim eu nunca perco e tem um monte. Então, agora vamos pra esse lado. Aqui nessa primeira gaveta eu guardo todos os meus laços. Às vezes fica meio bagunçadinho, mas até que tá bem organizado hoje. E se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo mostrando todos pra vocês. Tem um monte aí. E eu uso, tipo, todo dia algum. Inclusive, eu tô usando um que era pra estar aqui. Mas estão todos aí. Se vocês quiserem, é só comentar aqui embaixo que eu faço um vídeo mostrando todos eles. Na segunda gaveta, eu guardo minhas maquiagens, basicamente. Então, tá tudo aqui.
É, aqui eu tenho dois pós, meus pós que eu mais uso. Aqui tem as minhas bases, que eu uso. Aqui tem um remédio e um baby lips, que o outro tá na minha bolsa. Devia estar aqui, mas enfim. Aqui tem os meus blushes. Aqui tem rímel. Tem quatro pés. E um lencinho perdido. Aqui eu tenho mais... Ok, muito... Aqui eu tenho muitos lip balm, sério, eu amo lip balm. Eu fiz um vídeo mostrando a minha coleção e aqui tem um monte. Esses aqui não apareceram no vídeo porque eles são mais novos, mas estão aí. Aqui tem outros pós que eu não uso muito, tipo esse não é minha cor, esse é muito claro, esse eu não gosto, então ficam aqui pra um dia, sei lá, essa fantasia, não sei, tá tudo aí. Aqui eu tenho dois lápis, um preto e um meio verdinho assim. Um delineador, eita, esse rímel eu devia estar aqui, mas enfim. Um rímel. Dois corretivos, esse aqui tá quase acabando, então. E uma esponjinha pra espalhar, sabe? E aqui tem mais lip balm. E aqui eu tenho um monte de esponjinha, se um dia eu quiser, tipo, espalhar a base, essas coisas. Aqui é uma caixinha pra, de lente, mas às vezes eu coloco líquido pra limpar a maquiagem e eu levo na bolsa. E aqui tem sombra, tipo, sombra única, sabe? Então tem quatro cores, tem esse rosinho, branco, esses dois roxos, né? Esse azul e esse roxo. E aqui eu tenho dois pigmentos, um roxo e um branco. E tenho essa marrom, essa sombra marrom. Que eu deixo na última gaveta, gente. É, aqui tem um paninho que eu uso, porque o móvel é tão branco que eu tenho até medo de sujar. Então eu pego esse paninho e ponho lá. E às vezes eu tiro o batom. Aqui tem o resto dos pincéis que não estão lá. E tem umas esponjinhas também. É que aqui, tipo, tinha mais pincel, mas eu dei alguns pra minha mãe, então ficou meio vazio. Aqui tem todas as paletas, então eu vou mostrar bem rapidinho pra vocês. Tem essa. Essa. Essa aqui eu ganhei de lembrancinha de aniversário, é muito fofa. Tem essa que é uma das minhas favoritas. Eu não preciso abrir essa aqui. Tem essa aqui, que é muito fofa também. E tem essa também. Que às vezes eu... saiu tudo, mas... E mais pra trás tem um estojinho pra levar em viagem com pincel. E aqui tem tipo um monte de lencinho demaquilante. É, demaquilante desses três. E é um líquido pra limpar aqui também. E tem duas paletas que eu uso normalmente pra fazer maquiagem de Halloween, essas coisas. Tem várias cores bem fortes. E aqui é basicamente isso. E a última gaveta, gente. Eu tenho essa caixa que eu já mostro pra vocês. Deixa eu puxar tudo aqui. Tem um balde cheio de algodão que eu coloco, tipo, refil assim, e depois eu vou colocando lá em cima. Tem três coisinhas que eu ganhei na Comic Con. Não sei se vocês viram, mas tem um vlog aqui, que foi uma feira que eu fui de coisas de nerd, essas coisas. E tinha um stand da Hello Kitty, e aí eu ganhei, a gente ganhou, eu, meu pai e minha mãe. Então, os três aqui. Aqui tem um monte de perfume, gente, que minha mãe comprou, e aqui a gente deixa aqui, mas ela também usa, então é meu e da minha mãe. E tem dois cremes e um monte de perfume. Isso aqui é pra fixar maquiagem, que eu nunca uso, mas tá aí também. E nessa maleta que eu falei que ia mostrar pra vocês, gente, ela é muito fofa. Eu simplesmente guardo todos esses, sabe? Porque eu não tenho nada pra fazer com ela, literalmente. Então, eu não tenho nada pra fazer com ela, literalmente. Então aqui eu guardo, tipo, aqui tem os meus negocinhos da Comic Con, que eu ganhei também. Eu, meu pai e minha mãe. Aí aqui tem um monte de papeizinhos, tipo, da experiência Alice que eu fui, coisa da Kéfera, dos Berloques, tem negocinho aqui, tipo, de colecionar, sabe? Cartão de loja, tá tudo aqui. Eu simplesmente guardo daí porque, assim, entendeu? Não sei, tá tudo aqui. E é isso que eu faço com essa maleta. Tipo, eu acho ela muito grande pra levar pra viajar. E se um dia eu precisar, é só tirar daqui e guardar essas das coisas. Pessoal, eu espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal aqui ou aqui embaixo. Não se esqueça de deixar a sugestão de vídeos, que é muito importante. E me seguir nas redes sociais, que estão todas aqui embaixo na descrição. Beijocas e até o próximo vídeo.